Victor, está me ouvindo? Olá, boa tarde. Olá, boa tarde, Victor. Sua Tudo câmera bem, está Wilson? ligada? Sua câmera está Tá ligada? sim. Deixa eu ligar, deixa eu ativar. Isso, vamos testar. Aqui. Maravilha. Tá. Consegue me ver? Tô te ouvindo bem, tá bom? Perfeito. A lista de espera já tá ali esperando, somente compartilhar com você aqui as informações, primeiramente. Tudo bem, né? Tudo certo. Tá, você também já está como co-anfitrião aqui, tá bom? Você vai compartilhar, tem informações a ser compartilhada na tela? Tenho um slide aqui, sim. Tá. Você poderia compartilhar, no que você compartilhar, acima vai aparecer uma barra, tá bom? E com as informações aqui no Zoom. E no cantinho direito dela tem três pontinhos. E nesses três pontinhos está lá, desabilitar anotações dos participantes. Poderia fazer isso agora, por favor? Para a gente já desabilitar isso, não ter risco depois na sua apresentação? Certo. Deixa eu ir aqui. Pode compartilhar aí à vontade agora, que só estamos nós aqui por enquanto. Perfeito. Acima tem a barrinha verde lá em cima, no cantinho direito dela, três pontinhos. Certo aqui. Desabilitar a notação de participante. Isso, maravilha. Pronto. Tá, que não tem perigo de Feito. ninguém rabiscar a sua tela, você vai estar trabalhando tranquilamente agora aí, tá? Tranquilo, Eu tranquilo. vou colocar, eu vou agora adicionar as pessoas aqui que está na fila de espera ali e já vão entrando na reunião. Nós vamos manter agora um pouquinho no começo, né? Antes de começar a palestra, microfones, pessoas conversando. Durante a palestra, microfones desligados, tá bom? E não vou conseguir ativar. Ali no final, 10 a 15 minutos, né? De uma hora, nós poderemos ligar os microfones. E as perguntas Tudo poderão bem. ser feitas no chat. Tudo bem assim para Certo. você? Combinado. Por mim, tudo bem. Tá bom, então? Então eu vou começar a adicionar as pessoas aqui, então, agora na lista. Deixa eu pegar as pessoas aqui. Estarei. Qualquer coisa, estou aqui no, nos bastidores, tá bom?
Às 16 horas e 20 minutos daremos início, tá bom, Victor? No horário marcado certinho no evento. Combinado, combinado. Só dar o toque, tô por aqui. Tá ok. Doutor Victor, vamos um minuto para poder começar o evento. Os microfones de todos os participantes estão sendo silenciados a partir do momento agora. E os microfones serão abertos após o Victor dar. As pessoas poderão falar no final da palestra. Quem tiver dúvidas, por favor, poderá usar o. Victor, não sei se você consegue acompanhar o chat daí, Victor? Consegue ver, visualizar ele? Consigo, consigo. Estou com a segunda tela aqui do meu lado e dá para acompanhar. Maravilha, maravilha. Então, qualquer dúvida poderá sair pelo chat e depois, se você tiver
na conversa com os participantes, nós ativaremos os microfones deles. Durante a palestra, se tiver alguma pessoa entrando, pode deixar que eu estarei admitindo as pessoas e qualquer dúvida estou aqui nos bastidores. Boa palestra e estamos prontos. Tudo bem. A minha tela está compartilhada ainda, né? Só para confirmar. Não, não está. Pode Ah, não compartilhar tá, né? novamente. Certo. Posso Isso, compartilhar pode novamente. compartilhar. Isso. Boa palestra. Vamos. Muito obrigado. Você só me confirma, Wilson, se agora compartilhou? Sim, agora está compartilhado. Foi, né? Perfeito, combinado. Deixa eu colocar na visualização completa. Fica melhor para todo mundo ver. Carregando ainda. Bem, pessoal, primeiro, boa tarde, né, para todos. É um prazer imenso estar aqui com vocês, participando desse do Fórum de Inovação e Tecnologia da MB. Para mim, sou advogado, sou uma pessoa, sou recém-formado em Direito. Sou de Natal, hoje estou morando em São Paulo, onde eu vim fazer um curso de especialização na área de direito empresarial. Então, por mais que tenha pouca experiência na prática jurídica em termos de advocacia, imagino que todos que estão aqui presentes na palestra, no encontro de hoje, têm experiência de sobra para poder comentar e poder entender melhor como aplicar todos esses conceitos que a gente vai discutir por aqui no encontro. Mas hoje em dia o que eu faço basicamente é trabalhar nessa interseção direito e tecnologia. Eu faço parte de uma startup da área jurídica, a gente desenvolve soluções de ciência de dados para a área do direito e faço parte de um outro grupo também, que é esse que está aqui ao lado, o Legal Hackers. Por mais que o nome hackers aqui, o hacker esteja sendo utilizado, não tem nenhuma relação com o hackeamento que a gente está acostumado a ouvir no dia a dia, do ponto de vista negativo. Aqui é basicamente pessoas que são apaixonadas, né, por essa interseção direito e tecnologia, que estão tentando discutir, desenvolver e pensar soluções para onde a tecnologia pode ajudar o direito a ser mais acessível, mais eficiente, e onde também o direito, nós da área jurídica, podemos ajudar a sociedade a se adaptar melhor a essas mudanças tecnológicas. Então, só um disclaimer antes da gente falar sobre o termo hacker, para não ficar nada confuso em relação a isso. Sou formado em Direito, como eu falei, pela UFRN, Natal. Meu sotaque não deixa negar que eu sou do Nordeste, né? Fiz especialização na área de Direito Empresarial e hoje em dia, como eu falei, faço parte de uma startup da área jurídica. O tema que a gente ficou de conversar, eu conversei com o Dr. Ângelo, conversei com outros membros da MB para falar sobre nessa oficina com vocês, é dentro dessa área do business intelligence, né, da inteligência de negócios e a aplicação disso para o mundo jurídico, não só do ponto de vista de ferramentas da forma como é utilizado hoje em dia no direito, como as pessoas vêm aplicando isso dentro das varas, pelos juízes, pelas juízas, pelos servidores e por aí vai, mas também tentar imaginar uma forma mais criativa de fazer o uso dessas ferramentas e desse conceito da inteligência de negócios. Uma vez que o uso dessas ferramentas já é comum em alguns ambientes, e muitas vezes a gente está tentando buscar formas de dar um passo além de tudo isso. Então, a estruturação que a gente vai seguir hoje para discutir esse assunto é basicamente essa: passar de forma bem breve sobre o que é esse conceito de business intelligence, como é que isso surge, qual é a aplicação direta disso, qual que é a importância disso para a área jurídica, para as pessoas da magistratura, os servidores, as pessoas que compõem o judiciário de uma forma geral, o status atual que isso se encontra no direito, como é que isso vem sendo utilizado pelas pessoas da área jurídica, seja por advogados, seja por magistrados, alguns passos seguintes que a gente pode dar nessa lógica de utilização da inteligência de negócio para o mundo jurídico, como que isso é feito, então como é que a gente pode, pensando essas ideias, o próximo passo a ser dado em termos de criatividade, em termos de novas possibilidades para a inteligência do negócio, como é que isso é feito do ponto de vista prático, do ponto de vista técnico, e, por fim, falar de alguns exemplos de soluções e de formas de lidar com dados na área jurídica que hoje em dia podem ser feitos também. Então, antes da gente começar a falar dos outros pontos, a gente traz um pouco essa lógica do que é o business intelligence, né? Do que de fato essa inteligência do negócio é, aqui não tratando especificamente da área jurídica, mas de uma forma geral. É um conceito que é utilizado em diversas outras áreas, de marketing, de vendas, de gestão de equipes e por aí vai.
Então, Business Intelligence nada mais, nada menos com a forma que a gente tem uma maneira de revelar insights acionáveis a partir dos dados. Então, com base nas informações, nos dados que a gente tem ao nosso dispor no formato online, como é que a gente consegue revelar ideias e pensamentos que podem fazer com que a gente tome uma decisão, com que a gente faça alguma medida a partir disso, com base nos dados que a gente tem ao nosso dispor. É uma forma de descobrir e entender o que está acontecendo de fato nesse ambiente que a gente está analisando, seja as varas onde os senhores atuam, onde as senhoras atuam, seja o ambiente onde você está tentando analisar, explorar os motivos e as forças que estão relacionadas para que isso aconteça. Então, com base nos pensamentos e nos insights que a gente conseguiu revelar, com base nos dados, nas descobertas que nós tivemos do que está acontecendo aqui dentro, como é que a gente consegue explorar motivos e forças que estejam relacionados a tudo isso que está acontecendo? E, por fim, que é o objetivo maior do uso da inteligência dos negócios em qualquer área, seja ela na área jurídica ou não, auxiliar a pessoa que está utilizando aquilo no processo de tomada de decisão. Seja uma tomada de decisão, muitas vezes, um processo, no caso da magistratura, quando vocês estão analisando, ou alguma tomada de decisão relacionada à gestão de equipes internas, à gestão da vara onde vocês atuam, seja até mesmo tomadas de decisões em outros ambientes que estão sendo utilizados essa estrutura da inteligência do negócio para se seguir. E como é que isso é feito? Todo esse conceito de auxílio na tomada de decisão por meio de dados, ele funciona através de tecnologias, de ferramentas tecnológicas, muitas vezes prontas para o uso e algumas outras vezes desenvolvidas do zero por equipes internas e tudo mais, que tem o poder de basicamente coletar dados relacionados à nossa área de atuação, organizar esses dados, cruzar esses dados que foram coletados e organizados com outras fontes, fontes internas ou não da nossa área de atuação, e apresentar com base nesses dados, nessas informações que foram coletadas, os insights. Quando a gente fala que nesses insights são os pensamentos, as ideias, os gráficos, as informações que, com base no processamento desse conteúdo que a máquina faz, ela apresenta para o usuário esse conteúdo para que ele possa ter o auxílio na tomada de decisão e outras ações que ele vai tomar. Então, são os dashboards, aquelas páginas com gráficos, com tabelas e com outros tipos de informação que nós verificamos no dia a dia dentro desses sistemas. E por que isso é importante? Qual é a relevância disso para a área jurídica, né? No mundo de informação que a gente vive hoje, a gente fala dessa cultura de data-driven, né, de orientação aos dados. Então, para que a gente possa tomar decisões que não sejam baseadas especificamente no instinto e no, na nossa experiência por si só, que a gente tenha orientação a dados para tomar essas decisões. Foi feita uma pesquisa por esse instituto, com mais de 2.500 usuários de sistemas de BI em qualquer ambiente, não só dentro da área jurídica, e eles relatam esses benefícios que entregam tanto individualmente quanto às equipes de velocidade nessa identificação das análises, o planejamento pode ser feito mais rápido, identificação de relatórios que muitas vezes tomavam muito tempo para ser gerados, o uso de ferramentas traz essa velocidade. A qualidade nas decisões tomadas, então, uma decisão muito mais assertiva, muito mais embasada no conteúdo que está sendo trabalhado, e a satisfação não só com a decisão que foi tomada, mas principalmente na satisfação dos funcionários que atuam naquele setor. Então, na medida que você consegue trazer mais previsibilidade, você consegue apresentar essas informações de uma forma mais palpável no ambiente geral de atuação, na vara, por exemplo, você tem colaboradores e pessoas que atuam ali que tem uma sensação de maior satisfação ao desenvolver aquele trabalho. Eles sabem melhor com o que estão lidando no dia a dia. E hoje, no direito, a gente abriu as portas para esse mundo do BI já há um tempo. Eu falo muito, o pessoal sempre comenta que o processo eletrônico no Brasil, de uma forma geral, é a porta de entrada para não só o BI, mas diversas outras tecnologias para o dia a dia do direito. Porque a gente teve todos os dados que antes ficavam parados dentro de um instante, paradas dentro de um ambiente físico, em papel, impressa, a gente começa a ter isso disponível em formatos eletrônicos, permitindo que a gente filtre e utilize esses sistemas de tecnologia para lidar melhor com as informações. Então, esse mundo do BI, a partir do momento que a gente pensa no mundo jurídico de uma forma geral, tanto da perspectiva da advocacia, por exemplo,
quanto do judiciário, a gente tem algumas demandas que são confluentes, né? São demandas que são iguais para essas dois, esses dois campos de atuação. De eficiência para acompanhar os processos, monitoramento de produtividade interno, identificação de pensamentos e ideias, tanto relacionados ao tempo de duração do trabalho, quanto relação a como as atividades estão sendo desenvolvidas, como é que as funções estão sendo exercidas, gestão de pessoas e da equipe, agregação de dados gerais do local de trabalho e por aí vai. Mas quando a gente olha para os objetivos específicos das duas áreas, a gente encontra algo não tão confluente como aquela outra visão de eficiência, de agregação e de gestão. A gente vê que da perspectiva da advocacia, por exemplo, nós temos a utilização desses dados, utilização das informações que o BI oferece, voltado para gerar novas teses, para gerar novos argumentos, muitas vezes novos processos, o que de consequência pode gerar um risco de muito do que se fala de um uso predatório do poder judiciário. Então, nós vemos a tecnologia sendo aplicada da perspectiva da advocacia muito no sentido de provocar de uma forma diferente o poder judiciário, seja com novas teses, seja com novos argumentos, seja com novos processos feitos de uma forma mais massificada. Quando a gente olha para o lado da magistratura, esses objetivos eles não são os mesmos e, pelo contrário, eles tentam subverter essa lógica que a advocacia busca utilizar a tecnologia em alguns momentos. Então, a gente tem o pensamento de utilizar os dados, de utilizar essa orientação mais analítica da perspectiva jurídica para identificar e prevenir esse potencial risco de uso predatório do poder judiciário. Então, funciona como uma contra-inteligência do judiciário a partir do momento que o objetivo da utilização desses dados, além de gerir um ambiente de trabalho, gerir a vara, de entender melhor como está sendo o funcionamento de tudo isso, de monitorar os trabalhos para eventual relatoria aos órgãos superiores e tudo mais, você tem a perspectiva de evitar que esse uso predatório da justiça aconteça. E muitas vezes os sistemas de BI que nós estamos acostumados a utilizar e identificamos no mercado e sendo aplicados, eles não cumprem diretamente com essa função. Então, essa ideia de contra-inteligência ao uso predatório da justiça, ela é confrontada com as funcionalidades, os objetivos que os sistemas de BI atuais, que nós utilizamos hoje em dia, possuem e entregam. Então, é exatamente nessa contraposição aqui que surge a necessidade de dar um passo além ao que nós verificamos hoje em dia nos sistemas de Business Intelligence, nos sistemas de BI. Nós temos do modelo que é utilizado de forma frequente, tradicionalmente, nas varas e nos ambientes que nós estamos acostumados hoje em dia, nós vemos o BI sendo utilizado para substituir, basicamente, relatórios de produtividade, controle e acompanhamento da movimentação processual, são ferramentas utilizadas para verificar o gasto que está se tendo, eventualmente, em algum setor daquele ambiente que está se verificando. Então, funciona como um monitoramento, um termômetro de tudo que está acontecendo. E toda aquela lógica de tentar combater o uso dos dados para gerar mais teses, pensar novos argumentos e lançar cada vez mais processos no dia a dia do judiciário não é combatido com base nesse tipo tradicional de BI que a gente identifica no dia a dia. Então, ferramentas que hoje são utilizadas, ClickView, Power BI, Tableau, o Google Data Studio, vários outros sistemas de BI convencionais, o tipo de informação entregue, ele continua sendo muito relacionado a isso, aos relatórios de produtividade, acompanhamento do trabalho que está sendo desenvolvido dentro dos locais. E aí, quando a gente olha para isso, surge a carência que eu estava comentando. Ter esses ambientes de estímulo e auxílio para que nós possamos fazer inferências do comportamento processual não é algo que existe de forma frequente. Então, pensar o BI como um centro de diagnóstico e inteligência, não da gestão processual em si, do termo formal, de prazos, de metas a serem cumpridas, de produtividade da equipe, mas pensar o uso do BI da perspectiva de auxílio para combater, eventualmente, o uso predatório da justiça, teses que estejam sendo aplicadas de forma por um mesmo perfil de litigante, utilizando aquilo de uma forma diferente, muitas vezes os painéis e os perfis de BI que são utilizados no dia a dia não cumprem com esse objetivo. Então, nós temos hoje a entrega
de ideias de número de produtividade, acompanhamento da distribuição e migração de processos, prazos de vencimento, prazos de que estão sem movimentação dentro do ambiente de trabalho, metas se estão sendo cumpridas, se não estão sendo cumpridas, e essa interface com justiça e números de poder utilizar o BI, as ferramentas de BI, para simplesmente relatar e reportar ao CNJ, por exemplo, o que está acontecendo ali dentro. Ou seja, o tipo de BI que nós encontramos hoje em dia, ele funciona basicamente como um termômetro, um monitor de batimentos cardíacos, vamos pensar assim, e muito menos como um centro de diagnóstico e tratamento dos problemas de fato. A gente tem um ambiente de entendimento do que está acontecendo do ponto de vista formal e de gestão, mas nós não temos necessariamente um ambiente de tomada de decisão, de diagnóstico de conteúdo e formal do que está acontecendo dentro dos processos que estão sendo analisados e tudo mais. Então, a gente costuma falar que o BI, tanto tradicional como completo, ele possui essas duas camadas. Uma primeira camada, a gente chama de camada tradicional do Business Intelligence, ele é basicamente composto por essas análises descritivas que a gente estava comentando. Então, são análises que não necessariamente entregam uma informação analítica ou uma informação de ideias. Acabei de ver aqui no chat, alguém falou? Sim, eu posso compartilhar o material, sim, posso compartilhar. Tem o PDF daqui, eu posso passar para o pessoal para que seja repassado a todos. Então, a gente tem a utilização dessas análises descritivas que não apresentam nenhum julgamento de valor, são análises que podem ou não ser seguidas de uma análise diagnóstica, então, de decisões que vão ser tomadas a partir disso. E um exemplo desse tipo de análise descritiva das informações é basicamente isso: o número de processos que um tribunal recebeu em determinado ano, o número de processos que saiu de uma determinada vara. O número de processos que um determinado servidor está atuando ao longo da pandemia, a carga de produtividade dele no trabalho de home office, por aí vai. São essas informações mais iniciais. Quando a gente olha para a segunda camada, a gente já tem análises ditas como preditivas e prescritivas. Então, tanto da perspectiva do futuro, de olhar do que, com base nos dados que eu tenho internamente que estão sendo tratados, o que é que pode acontecer? Quais são os resultados que podem sair desse conjunto de dados? E também de uma perspectiva de prescrição, que já é mais da condição de ação, de utilização dessa ideia de perspectiva futura, e com base nisso, qual é a tomada de decisão que eu, ser humano, vou tomar com base nas informações que esse dashboard, que o BI passou, para que eu possa tomar essas minhas decisões. Então, com base no que os números apontam, as decisões são tomadas. E aí, quando a gente pensa no conceito moderno de BI, esse conceito que vai abarcar, que vai trazer todas essas informações dentro de um ambiente só, a gente tem não só as análises descritivas e diagnósticas, que de forma alguma têm que ser desmerecidas, são análises mais simples, são informações mais simples que são repassadas, mas elas são essenciais para que essas camadas mais sofisticadas de análises existam, das análises preditivas e prescritivas. Então, quando a gente olha para esses dois tipos de análise de uma forma conjunta, a gente se aproxima do conceito de analytics que tanto se discute hoje em dia, de ter as informações descritivas e diagnósticas, com base nelas conseguir traçar perfis perspectivos do que poderá acontecer e com base nisso prescrever e tomar as decisões. Então, o BI ele vira parte do analytics, incluindo não só as análises que foram discutidas aqui, mas a visualização de dados, o storytelling aqui, eu peço até desculpa por estar usando termos muitas vezes em inglês e tudo mais, mas são termos que são muito técnicos do mundo do BI também. Então, essa ideia do storytelling é não só apresentar dados, mas contar histórias por meio dos dados. Então, com base nos dados que estão sendo entregues para o profissional, ele vai poder criar as histórias, contar as histórias, seja para uma argumentação, seja para entender se determinado caso está sendo lidado da melhor forma ou não. E também essa customização e descobertas individualizadas. Então, com base nos dados que eu tenho ferramentas que me permitem filtrar, que me permitem categorizar as informações para chegar às conclusões que eu preciso chegar. Então, essas duas camadas de análise preditiva, ou seja, o uso desses métodos e tecnologias de ciência de dados,
como, por exemplo, mineração de dados, inteligência artificial e outros tipos de tecnologia usados para lidar com um conjunto massivo de dados, são utilizados para fazer essas predições com base no passado. Então, com base no conjunto de dados que determinado tribunal possui, o que é que pode acontecer a partir disso? Então, esse é o tipo de análise preditiva. Quando a gente olha para as análises prescritivas, você vai ver o elemento humano totalmente presente dentro dessa análise. Então, a partir da descrição, do diagnóstico e da predição, o ser humano vai definir qual é o curso da ação a ser tomada. Então, por enquanto, os métodos de tecnologia, seja de inteligência artificial ou não, não são capazes de forma alguma de substituir o nosso poder decisório como ser humano, como pessoa, que com base num conjunto de dados vai tomar as decisões. E aí é exatamente dentro desses dois tipos de análise, daquela segunda camada do business intelligence, a camada mais profunda, que surgem as oportunidades para dar o próximo passo dentro do mundo do BI para atingir aqueles objetivos que nós falamos do judiciário. Não o objetivo único e exclusivo de entendimento e monitoramento de atividades, mas de combater eventualmente o uso predatório da justiça ou de conseguir, com base nos dados, tomar decisões mais assertivas em relação a um determinado caso, agrupar casos que sejam semelhantes, que estão chegando de forma constante dentro da minha vara, para poder entregar isso de uma forma mais eficiente ao jurisdicionado e tantas outras coisas. Então, os próximos passos dentro do mundo do BI para que a gente alcance isso é a migração dessa primeira camada exclusivamente, que a gente encontra muitas vezes nos sistemas de BI hoje em dia, para poder abarcar a primeira e segunda camada dentro de um só sistema. Então, a gente já viu que ao longo dos anos o judiciário ele passou por um salto de produtividade, um aumento de produtividade muito grande. Mas, ao mesmo tempo, muitos processos foram entrando e o volume de conteúdo que é gerado dentro do judiciário, ele cresce a cada momento. E dentro dessa lógica de conteúdo que cresce a cada momento, a gente ainda tem diversos desafios de compreensão, não dos números de processos que estão entrando aqui no ambiente de trabalho, mais de os fatores que levam às tomadas de decisão, ao funcionamento e até os remédios que nós podemos aplicar para que esse volume de informação seja tratado. Então, esses desafios ainda estão presentes. E a resposta para lidar com esses desafios é que a gente utilize o próprio volume de informação que existe dentro dos tribunais, que existe dentro das varas, para aplicar as técnicas e tecnologias que a gente discutiu, e dentro dessa lógica de salto de camadas que a gente saia desse mundo único, exclusivo de gestão de números e passe a trabalhar de uma forma mais qualitativa de identificação dos fatores que levam às tomadas de decisão. Então, a gente tem um amplo volume de informação produzida dentro dos tribunais, armazenado dentro dos servidores, então é uma informação em larga escala disponível de forma eletrônica e por si só gera um banco de dados gigantescos. Então, o tão falado Big Data, ou Big Data, que você tem um conjunto de informações não necessariamente estruturados ou tratados dentro desse ambiente dos tribunais, que por si só serve de apoio para diversos usos dentro do judiciário. Então, enxergar esse banco de dados, ainda não estruturado em alguns ambientes, em outros ambientes já estruturados, como uma ferramenta de apoio para expandir a visão que nós temos e a utilidade que os dados têm dentro dos ambientes de atuação, ele vai fazer com que a gente saia dessa mera agregação e monitoramento de informações de gestão do dia a dia. Então, pensar dessa forma é somar um agregador e monitor, como eu tinha falado, monitor de batimentos cardíacos, por exemplo, pensar numa lógica de diagnóstico e tratamento e conseguir fazer com que um sistema de BI seja não só esse monitor do que está acontecendo, mas também um centro de tomada de decisão e de correção dos problemas que estão chegando no dia a dia. Então, essa lógica de juntar os dois mundos. E aí, permitir que os tribunais possam, por meio dessas análises diagnósticas, preditivas, prescritivas, tomar melhores decisões processuais ou de estratégia de política judicial, por exemplo, vai ser alcançado a partir do momento que a gente aplicar técnicas de ciência de dados, inteligência artificial, nessa grande massa de dados que a gente possui e aplicar isso dentro do BI. Então, os sistemas que existem hoje nos ambientes, nas varas e nos tribunais,
não são sistemas que por si só são incapazes de fazer isso. Dentro dos dados que já estão congregados e já estão condensados dentro desses ambientes, utilizando técnicas mais avançadas de ciência de dados e de inteligência artificial, é possível extrair informações e ideias cada vez mais profundas com base nesses dados. Então, a gente pode partir de um ambiente de monitoramento para diversos outros passos, diversos outros cenários. Então, de prever eventuais cenários futuros, conhecer o comportamento dos usuários do sistema de justiça e até dos colaboradores, entender qual servidor atua melhor com qual caso, qual o ambiente, qual o tipo de conteúdo melhor que um determinado servidor lida com aquela informação, definir estratégias ou até mesmo automatizar as tarefas que a gente precisa cumprir, que não são tarefas simplesmente tão específicas, identificar padrões dentro dos dados ou desvio desses padrões, prevenir fraudes, agrupar processos que possuam decisões similares já com a tomada de decisão em última instância para facilitar o trabalho no dia a dia, essa identificação de casos repetitivos para desafogar processos, automação e centralização de regras, verificação automática de jurisprudência sobre um determinado caso para que, na medida que um servidor ou uma juíza ou um juiz receba um caso, ele já possa eventualmente receber uma sugestão de temas relacionados àquilo para lidar de uma forma mais assertiva, análise de propensão de acordo com base no histórico daquele caso e tantas outras coisas que podem ser feitas a partir disso. Então, para a aplicação dessas técnicas e desses usos de tecnologia para fazer com que esse BI passe de um BI de uma primeira camada para esse BI mais moderno que a gente tenta apresentar, possui alguns problemas. Como eu tinha falado, na medida que os dados vão crescendo, que o volume de informação cresce de forma exponencial, a capacidade de armazenar e processar esses dados também cresce, mas ao mesmo tempo o desafio também aumenta. Os dados jurídicos hoje em dia, muitas vezes eles estão ou desestruturados, ou estão dispersos em vários sistemas diferentes, ou às vezes estão até inacessíveis, de forma que o sistema de BI que é utilizado sequer tem conhecimento, em termos de máquina, de que aqueles dados existem. Então, todo esse conjunto de problemas faz com que lidar de forma mais assertiva e lidar de forma mais tecnológica com os dados seja dificultado. Então, nós precisamos de ferramentas de análise para que esses dados sejam interpretados e que sejam transformados em informação útil. De nada adianta a gente ter uma camada gigantesca de dados se esses dados não podem ser acessados, não podem ser trabalhados, não podem ser filtrados. E isso é feito por meio da estatística e da ciência de dados, que a gente até fala, brinca, né, que a estatística é basicamente uma forma de fazer afirmações sobre o desconhecido. Então, você consegue, com base em técnicas estatísticas e ciência de dados, dar respostas para coisas que às vezes ainda não aconteceram. E a aplicação da análise de dados no mundo do direito é a entrada para o que vocês já devem ter ouvido falar, muitos podem até ter estudado, esse conceito de jurimetria. Não no sentido único e exclusivo de interpretação do direito, mas é basicamente a ciência de dados aplicada ao mundo jurídico, ao conteúdo jurídico. Então, você tem a migração, não migração no sentido de esquecer a análise jurídica abstrata, mas de, além da análise jurídica abstrata, entrar no mundo de análise jurídica concreta. Concreta aqui, eu quero dizer, colocar o objeto de estudo que está sendo analisado agora dentro do espaço e dentro do tempo. Então, por exemplo, uma análise jurídica abstrata, ela leva em consideração o que é o direito civil a partir da lei e doutrina, por exemplo. Então, você tem uma abordagem que é dita como abordagem clássica. Numa análise jurídica concreta, que coloca o objeto no tempo e no espaço, você tem uma análise um pouco diferente. Você vai ter uma análise de o que é o direito civil a partir dos casos da cidade X no período Y. Então, por exemplo, dentro dessa lógica aqui da abordagem clássica, se a gente tentar identificar casos relacionados a direito contratual em Natal, que é a cidade onde eu nasci, ela vai dizer uma coisa, porque a lei diz uma coisa, a doutrina diz uma coisa. Então, isso não vai mudar muito ao longo do tempo, a não ser que a análise, a interpretação e a lei mude, o que não acontece de forma tão rápida. Quando a gente parte para uma perspectiva de análise concreta, a gente vai identificar: será que os casos de direito contratual em Natal, em março do ano passado ou em abril do ano passado,
foram tratados da mesma forma que eles foram tratados em abril desse ano? Muito provavelmente não, porque em abril do ano passado nós não tínhamos um contexto de pandemia, nós não tínhamos um contexto de quebra de contrato como nós tivemos esse ano. Então, você consegue dar à análise jurídica uma perspectiva mais concreta. Então, a abordagem clássica, ela passa por essa perspectiva retrospectiva. Então, o que aconteceu no passado é o que vai ser analisado. São análises que vão ficar de uma forma unicamente individualizada. Então, você não consegue analisar as coisas de uma forma global. E uma análise determinística, uma análise se é sim ou se é não. A perspectiva jurimétrica, ela vai olhar todo o conjunto de dados para pensar para frente o que pode acontecer. Então, é uma perspectiva mais global, é uma análise de dados conjunta para tentar buscar respostas, tentar buscar tomadas de decisão. E ela é estocástica, não no sentido unicamente aleatório de aqui você vai ter uma resposta se sim ou se não. Aqui você vai ter uma resposta de cenários do que podem acontecer. Então, é uma análise um pouco mais abrangente, é uma análise que você não tem a certeza do que vai sair a partir daquilo. E aí, quando a gente analisa isso por dentro, a visão de dados dentro do mundo jurídico, ela pode ser vista de diversas formas. Aqui eu trago um exemplo desses benefícios que uma visão apoiada em dados pode trazer para o dia a dia jurídico. Se a gente pensar num ambiente em que os processos entram dentro de uma vara e o que passa para o BI, que é utilizado dentro dessa vara, são os dados puramente de prazos, de número do processo, quem é o responsável por aquele processo que está lidando com aquilo. São análises muito mais formais, análises muito mais simples. Então, você vai ter esse BI de primeira camada, que ele ali é aquela análise descritiva, você vai ter algo muito mais agregador de informação e aquele centro de monitoramento das informações. Quando você tem uma análise que não esquece a análise de dados completa, ou seja, é um ambiente em que os processos entram na vara, esses processos dentro da vara vão passar por uma análise de dados muito mais quantitativa e qualitativa para gerar informações melhores. Então, você vai ter um BI moderno que funciona como um centro descritivo, mas também como um centro diagnóstico, trazendo aqui diagnósticos relacionados aos dados de qual é o tema relacionado àquilo, se eu tenho outros casos relacionados a esse tema dentro da minha vara, quem foi o servidor que lidou com aquilo, em quanto tempo aquilo foi trabalhado, estratégias que foram seguidas dentro do caso que já passou sobre aquele mesmo ambiente. Então, você tem um BI que antes era simplesmente um agregador de informação para ser um centro diagnóstico de controle e de tomada de decisão. É algo muito mais completo. E como é que isso é feito do ponto de vista técnico? O método de ciência de dados, ele é o mesmo em diversos cenários e é o mesmo que pode ser aplicado também nesse ambiente. Você tem várias etapas nessa primeira etapa de importação dos dados. Os dados vão ser coletados, vão ser extraídos o texto bruto daquele dado que entrou, vai entrar numa fase de limpeza e organização. Então, esses dados que entraram de forma bruta vão ser estruturados e organizados para que sejam trabalhados com a máquina. Vão entrar nessa fase de recorte e delimitação dos dados, que é dito como essa fase de compreensão. Então, dentro dessa fase de compreensão dos dados, nós temos um ciclo em que os dados vão ser transformados e adequados para que o que eu quero analisar a partir desses dados é uma questão de relação temporal entre um tema e outro. Por exemplo, eu vou dar esse input, essa informação para o sistema trabalhar, modelando os algoritmos para que ele trabalhe com essa informação. Vai ser dada a visualização dos dados, então como esse dado vai ser apresentado, vai ser entrar naquela parte que eu falei do storytelling, da contagem da história. Então, com base na transformação dos dados para a informação que eu quero passar, a visualização desses dados, eu vou construir os modelos matemáticos e computacionais para que isso aqui aconteça de forma constante. Sempre que um processo entrar nessa lógica, ele vai ser trabalhado nesse ciclo, para que, ao final do ciclo, ele gere a fase de comunicação, que é essa geração dos relatórios. Esse relatório ele pode ser entregue ou em formato de relatório técnico, às vezes, informações condensadas entregue para o tomador de decisão, para que ele analise aquilo de uma forma pura e simples. Ele pode ser inserido automaticamente dentro de um dashboard. Então, quando você entra dentro do seu sistema e acessa o dashboard, você vai ter aquilo ali em tempo real do que está acontecendo.
E até mesmo quando a gente fala de API, que são essas comunicações técnicas de ligação entre um sistema de uma vara, por exemplo, com um sistema de um outro tribunal, ou, por exemplo, um sistema de um juizado especial ligado diretamente com o sistema do consumidor.gov, vamos imaginar dessa forma, que consiga se comunicar dessa forma, que consiga fazer uma intercomunicação relacionada a esses casos. E aí, essa fase de coleta do dado é a fase essencial para que tudo isso aconteça. Os dados, como a gente fala, são combustíveis para que tudo isso, de fato, aconteça. Então, a gente tem a coleta dos dados, esses dados são baixados, jogados para dentro do sistema, são transformados em textos brutos e são classificados, inseridos em formatos basicamente de tabela, como seria um Excel, por exemplo, para que seja trabalhado diretamente pelo sistema. O fato de converter isso aqui numa tabela, ou muitas vezes como um formato de Excel, por exemplo, faz com que até mesmo em sistemas de BI que podem ser manipulados manualmente, o usuário consiga retirar e contar a história de forma mais simplificada. O Google Data Studio, por exemplo, é uma ferramenta que, na medida que você tem uma planilha do Excel e insere ele dentro do sistema do BI, você consegue arrastar blocos e tentar criar cruzamento de informações de cada coluna desse Excel para que as histórias e os dados sejam gerados de uma forma muito mais simples. E aí, com esses dados estruturados, eles vão ser literalmente jogados, né, naquele modelo de algoritmo, naquele modelo que vai dar as regras para que a história seja contada com base naqueles dados e vai ter toda a geração desses dados. Eu sei que essas informações mais técnicas são um pouco mais chatinhas, são um pouco mais complexas de a gente ver, mas acho que pelo tempo e até pelo formato de apresentação, eu testei fazer algumas coisas ao vivo, tentar manipular um sistema aqui, mas a internet ficava muito lenta, carregava e terminava que gerava, não ajudava tanto na disponibilização disso. E aí, em termos de exemplos do que vem sendo aplicado nesse sentido, a gente tem aqui os exemplos que eu trouxe, eles não são necessariamente de sistemas que aplicam esse tipo de análise em BI, propriamente dito, porque eu não tinha acesso a um sistema que é utilizado hoje para apresentar para vocês, mas são exemplos de utilização dessa ideia de análise de dados mais profunda e não de uma análise de dados que olha basicamente para a gestão de monitoramento do que está acontecendo. Então, aqui eu trouxe como fonte da ABJ, Associação Brasileira de Jurimetria, eles fizeram alguns estudos, esse aqui foi uma avaliação do impacto de critérios objetivos na distinção entre posse e uso, entre posse para uso e posse para questões de tráfego. Então, eles estavam tentando investigar a necessidade de implementação de critérios objetivos para distinguir porte e tráfego de drogas, além de descrever alguns impactos que aquilo pode gerar a partir daquele momento. Então, eles fizeram aqui, com base numa análise de tomada de decisão na aplicação da nova lei de drogas, eles analisaram quase 700 mil ocorrências entre os anos 2013 e 2017. Essas ocorrências geraram esses quase 600 mil apreensões e esses quase 3 milhões de pessoas envolvidas. E com base nos dados que foram obtidos, eles tentaram cruzar as informações para tomar algumas decisões. Então, eles verificaram que era possível utilizar critérios objetivos para essa distinção entre posse e entre porte e tráfico, mas esses usos de critérios objetivos poderiam sim gerar algumas distorções. Tomando como base as classificações que foram utilizadas na época pelas autoridades e tudo mais, eles conseguiram propor um valor de corte, um número de corte específico que conseguisse balancear entre criar uma situação de isonomia, uma situação de razoabilidade, né? E entre deixar aquela situação impune. Então, entre 5 e 10 gramas, por exemplo, com base no que foi analisado, eles conseguiram identificar que aquilo ali era um bom ponto de corte para se tomar aquela decisão. Outro exemplo que foi utilizado foi também pela ABJ. Eles utilizaram essas ideias de análise de dados para entender, dentro da justiça consumerista, para conseguir mapear quantos deles condensavam dentro de um só litigante, ou dentro dos maiores litigantes daquele ambiente, os maiores litigantes em questões consumeristas. Então, eles verificaram que, por exemplo,
No estado de São Paulo, 30 empresas concentravam mais de 70% dos processos de direito do consumidor naquele ambiente. Então, na medida que você consegue ter essa compreensão de filtrar a partir dos dados, não só prazos e metas, mas entender quem que está envolvido com aquele processo, qual é o tipo de assunto que está relacionado àquele processo, você consegue tomar as devidas medidas mais assertivas. Uma outra análise que foi feita é do estudo de viabilidade de criação de varas empresariais na comarca de São Paulo, também pela BJ. Então, eles estavam ali estimando o volume de trabalho que era relacionado a uma matéria de direito empresarial em relação à matéria de direito civil comum. Então, algumas dificuldades. Os processos de direito empresarial nessas comarcas cíveis, não era possível dizer claramente quantos processos existiam, porque existia essa questão da cifra oculta. Então, os processos eram mal classificados, não existia uma sensação, concreta de quantos casos existiam especificamente de direito empresarial. Então, para fazer aquilo, eles tiveram que criar um modelo de análise de dados para filtrar e, de fato, entender quantos casos eram de direito empresarial. A partir disso, eles perceberam que os processos de direito empresarial tomavam dobro de tempo de cada magistrado para serem concluídos. Processos de recuperação judicial, por exemplo, tomavam triplo do tempo até serem concluídos. Então, a partir dessa análise de que eram processos que tinham uma natureza completamente diferente para ser trabalhado, a análise de esforço e tempo utilizado para ele era muito desproporcional, fez com que eles tomassem a decisão de criar novas varas especializadas para trabalhar com direito empresarial. Então, você partiu uma análise muito mais profunda para tomar a decisão a partir disso. E aí, um último exemplo que a gente pode trazer também, ele é algo muito mais utilizado da perspectiva de análise de como as decisões estão sendo tomadas, mas aqui é um mapa de calor que ele mostra, por exemplo, de decisões monocráticas que deferiram liminares no STF, um cruzamento de dados entre a matéria que envolvia a decisão liminar, a decisão monocrática que deferiu a liminar, e o ministro relator daquilo. Então, pelo mapa de calor, vocês conseguem identificar que aqui o ministro Marco Aurélio, ele foge bem do padrão e fica bem claro que no quesito deferição de medida liminar, de liminares em decisões monocráticas, ele foge do padrão em relação aos outros pares. Então, é um tipo de análise que você não necessariamente vai utilizar para identificar como uma determinada corte está se manifestando, mas é possível utilizar esse tipo de análise de mapa de calor para ver, dentro do ambiente consumerista, por exemplo, quais são os litigantes que costumam fugir do padrão num quesito de fechar acordo, por exemplo. Será que eu vou lidar da mesma forma com esse litigante? E por aí vai. São inúmeros exemplos que podem ser tratados. Eu tinha combinado com o Wilson de deixar um tempinho aqui para a gente tentar discutir alguma coisa. Peço desculpa por ter passado um pouco do tempo, eu tinha deixado isso aqui, eu vou passar os dados da apresentação para vocês, mas como eu tinha comentado, o Google Data Studio, se você tiver uma planilha com as colunas de acórdão, por exemplo, a data que aquilo foi feito, o assunto que foi tratado, você consegue de uma forma muito simples brincar e manipular esses dados. Então, eu posso passar essas informações depois para vocês analisarem, mas é uma forma de brincar um pouco de construir sistemas de BI de uma forma mais simples para poder manipular essas informações. Mas, basicamente, a ideia aqui era tentar trazer essa lógica de nós temos hoje um sistema de BI mais simplificado, e a ideia é, com base no uso da tecnologia de análise de dados, de inteligência artificial, por exemplo, dar um salto qualitativo no tipo de análise de inteligência de negócio que a gente pode aplicar no dia a dia do judiciário. Como tinha combinado, deixar um tempinho para perguntas, espero que, por mais que tenha sido corrido em alguns momentos, tenha esclarecido alguma informação e tenha deixado algo útil para a gente poder discutir. Estou aqui disponível para a gente fazer alguma pergunta e bater algum papo em relação a esse assunto. Muito obrigado. No chat, você chegou a dar uma olhadinha no chat, ô Victor? Tem uma Deixa pergunta eu abrir aqui. Deixa eu abrir que boa. estava fora Vou do. estar abrindo o microfone agora de todos os participantes para poderem fazer suas perguntas, tá bom? Perfeito, perfeito. Deixa eu subir aqui. No Ceará, o SEI é a fonte de extração de dados para análise de desempenho. Posso considerar uma ferramenta de BI? Eduardo, só uma coisa. Vocês querem fazer as perguntas no microfone ou preferem que eu fale por aqui?
Vi que o Eduardo fez a pergunta. Se ele quiser falar no microfone também, pode ficar à vontade. Os microfones estão habilitados para os participantes que tiverem perguntas, por favor, cada um da sua vez, podem fazer suas perguntas. Habilitem seus microfones e poderão fazer as perguntas. Perfeito. Então, acho que dá para começar pela do Eduardo aqui, né, que está aqui em cima. Quer falar pelo chat mesmo, Eduardo, ou prefere fazer a pergunta aqui no áudio primeiro? Pelo chat mesmo, certo. Então, vamos lá. Se o C é a fonte de extração de dados, posso considerar uma ferramenta de BI? Então, Eduardo, as ferramentas de BI, como eu tinha falado, vou até deixar na tela aqui no fim, no início, para a gente apresentar direitinho. Uma ferramenta de BI, ela cumpre essas funções aqui. Então, ela faz com que você consiga revelar os insights, descobrir o que aconteceu, explorar os motivos, auxiliar no processo de tomada de decisão, e essas são as funções que uma ferramenta de BI faz. Ela permite que você colete dados, organize dados, cruze dados e apresente esses dados de alguma forma específica. Então, essa fonte de extração de dados, ela vai ser a base de dados em que o sistema de BI vai se acoplar para puxar os dados que ele vai apresentar. Então, se você tem uma base de dados que agrega os dados, mas isso é visualizado em alguma página dessa própria ferramenta, isso pode sim ser considerado uma ferramenta de BI. Uma ferramenta de BI, ela não tem funções específicas para ser considerada ferramenta de BI. Então, se você consegue, a partir dessa ferramenta, organizar os dados, cruzar os dados e revelar e apresentar essas informações para que o usuário identifique, analise, tome as decisões, ela pode ser considerada uma ferramenta de inteligência de negócio. Não é necessário que ela seja uma ferramenta 100% completa para ser considerada uma ferramenta de BI. Perfeito. Deixa eu ver aqui a próxima. Minha pergunta da Cíntia. Minha pergunta relaciona-se à auditabilidade dos algoritmos. Quer fazer no áudio, Cíntia, a pergunta? Para esclarecer melhor, qual é a ideia? Ah, também prefere o chat. Então, deixa eu ver. A ideia de auditabilidade, você me confirma se eu tiver correto. Você está perguntando aqui se a ideia de conseguir auditar como é a tomada de decisão que esse algoritmo está montado. Então, você tem um algoritmo que é construído para modelar os dados e para conseguir filtrar as informações desse conjunto de dados para tomar determinada atitude, seja uma atitude automatizada ou seja simplesmente a modelagem e a apresentação de dados para que a pessoa em si tome a decisão. O certo, o correto, é realmente que esses dados, não sei se eu entendi muito bem o que você quis perguntar em relação a essa pergunta, mas na medida que você consegue entender como que aquele algoritmo foi construído para tomar essa decisão, é a forma correta de ser construído uma solução de BI nesse sentido. Então, o quanto mais você conseguir entender profundamente, de forma técnica, quais são os fatores que aquele algoritmo utilizou para tomar aquela determinada decisão, está dentro dessa questão da auditabilidade. Eu não sei se era basicamente isso que você estava tentando discutir. O complemento está a seguir. Sobre todas as variáveis que compõem o modelo matemático do algoritmo. Exato. Quando você constrói um algoritmo, muitas vezes, as críticas que a gente tem e que a gente escuta no dia a dia relacionado ao uso de algoritmos para tomar decisões no judiciário é exatamente isso. Como é que a gente tem a garantia de que esse algoritmo foi construído sem nenhum viés ideológico, por exemplo, sem nenhum viés racista, por exemplo, sem nenhum viés de gênero, por exemplo, para que as decisões sejam tomadas única e exclusivamente com base nos critérios corretos e objetivos? Acontece que toda a base de dados que esse algoritmo utiliza para tomar as decisões que ele vai tomar, normalmente é uma base de dados que ela já tem o viés dela pré-construído, digamos assim. Então, se a gente olha para todas as decisões que foram tomadas num determinado assunto do direito, aquelas decisões foram tomadas com algum viés em mente, seja um viés objetivo no sentido jurídico, seja, infelizmente, algum viés tomado no sentido até de preconceitos, por exemplo. Então, o algoritmo ser auditável, ele dá a garantia de que você sabe
como que aquela decisão está sendo tomada. Mas quem vai dizer se aquela decisão foi tomada da forma correta ou não, muitas vezes, depende muito também da base de dados que está sendo analisada. Deixa eu ver outra aqui. Eu acho que no chat não tem mais nenhuma, né? Deixa eu descer. Da Adriana tem. Opa, acabei de chegar aqui. Isso, Quer Adriana fazer a Barbosa pergunta? mesmo. Que sugestões de caminho ou referências você sugere para aproximar o aprendizado das ferramentas de BI da jurimetria? Parece ser a conexão essencial para o universo do sistema de justiça. Certo. Exato. É esse ponto, é uma pergunta bem, bem interessante, que você percebeu que todas as distinções que a gente fez no ponto entre sair de uma análise de BI um pouco mais básica para o mundo da jurimetria, ela requeria um conhecimento jurídico aprofundado em todos os momentos. Então, a realização, essa aproximação de ferramentas de BI com o mundo da jurimetria, ele pressupõe ter pessoas que sejam capazes de transitar nos dois ambientes. Então, pessoas que não necessariamente vão entender a construção de um algoritmo, por exemplo, de construir um sistema computacional do zero sozinho, mas são pessoas que, entendendo o funcionamento dos sistemas de tecnologia, dos sistemas de coleta e tratamento de dados, possuem a noção de funcionamento do sistema jurídico, de possuem noção do direito para criar as conexões necessárias. Então, essa conexão entre o mundo da tecnologia e a jurimetria, né, que é o uso dessa ciência de dados para o direito, ela pressupõe ter pessoas que consigam transitar diretamente nesses dois ambientes, no cenário de uso de tecnologia e ciência de dados, para o cenário jurídico também. Não sei se será essa a ideia do que você estava perguntando, Adriana. Acho que era isso mesmo. Acho que tem um desafio, é que a gente tem um modelo de trabalho que a gente precisa aprender a construir institucionalmente no, nos órgãos ou nas instituições onde a gente trabalha, que é esse conhecimento concentrado, quer de um lado, e aí a gente pensando no modelo dual, quer do lado da tecnologia, quer do lado do direito, dificulta a materialização da resolução de problemas e o amadurecimento do ecossistema do sistema de justiça para a tomada de decisões mais efetivas, né? Com Porque a certeza. gente fica nessa dualidade, né? Se entende muito do jurídico, mas não entende da tecnologia, entende muito da tecnologia, não entende muito do jurídico. Como é que a gente aproxima esse universo? Exatamente, exatamente. Isso é uma coisa que a gente sempre conversa muito. É, se a gente olhar para trás e ver a aplicação da tecnologia no mundo jurídico, as pessoas que começaram a trabalhar com isso, elas vêm muito de uma perspectiva muito numérica. Então, as primeiras investidas que a gente tem da tecnologia no direito, elas são relacionadas à gestão processual, a prazos, a metas, a número de processos, a questões muito mais formais e menos materiais, que no fim do dia é o que o direito é composto. O direito, ele não é feito de número. O direito, ele é feito de texto. O direito, ele é feito de argumentos, de temas. A discussão não é de número de processo, e na verdade a discussão é de o que aquele processo discute. Então, a gente fazer esse relacionamento de criar equipes multidisciplinares para trabalhar de forma conjunta é fundamental. Então, você ter, por exemplo, lá no Rio Grande do Norte, a gente tem na Justiça Federal, tem a residência em TI. Residência em TI, ela tem pessoas que são de tecnologia, mas eles tentam fazer também essa relação com as pessoas que são da área jurídica também, servidores que são mais do direito também. Então, acho que a gente conseguir construir equipes que trabalhem de forma conjunta, não no sentido de esteira de trabalho, não é aquela lógica de esteira de trabalho em que terminei a minha parte, entreguei para o pessoal da TI fazer agora. E mais no sentido de quem trabalha de forma conjunta mesmo. Ó, eu entendo como a tecnologia funciona, mas não sei construir isso. Mas eu entendo como o direito funciona. Você que sabe construir vai trabalhar junto comigo e a gente vai construir um modelo algorítmico, de algoritmo, por exemplo, que ele sabe como o direito funciona. Digamos assim. Então, acho que a chave para isso é realmente ter uma equipe multidisciplinar que consiga trabalhar, de forma conjunta, de fato.
Vitor. Oi, Roberto. Do Piauí. Tem um Tribunal Regional do Trabalho do Pará que trabalha com a ideia de cenários prospectivos. Então, ele tem variáveis externas do mundo econômico, né? Demanda, PIB, abertura de empresas em determinados momentos históricos, e tem volume de demanda judiciária em determinada região, para se basear em proposição de criação de varas. Esses cenários externos e internos, você acha interessante? Porque até agora, o que eu vi, assim, geralmente as pessoas usam muito BI dentro do cenário interno, né? Quando você usa variáveis internas com externas para tomar de decisão, você acha que precisa de alguma outra capacitação do usuário interno, da tomada de decisão? Perfeito, perfeito. Então, essa lógica do uso de dados externos para fazer essa tomada de decisão e para filtrar e cruzamento de dados, ela é muito importante, porque quando a gente fala nesse sentido de enriquecimento de base de dados, por exemplo, você vai ter dentro de um determinado ambiente os dados que existem ali dentro, a gente conhece quais são, a gente sabe, aquilo já está sendo tratado. Na medida que você tem o uso de um dado de fora para dentro desse sistema e consegue cruzar essas informações, a decisão vai poder ser muito mais assertiva. Então, até aquele, eu tentei falar por cima desse exemplo relacionado ao consumidor.gov, mas foi até uma pesquisa que a própria ABJ estava discutindo e tentando desenvolver também, é de se a gente conectar, por exemplo, dados que sejam de um juizado especial civil que trate de questões consumeristas, por exemplo, com a base de dados do consumidor.gov, e a gente consiga fazer com que experiências da base de dados do consumidor.gov conversem com experiências da base de dados desse juizado, por exemplo, você consegue criar cenários e pensar em soluções cada vez mais diferentes do que aquelas que são tomadas única e exclusivamente com dados internos. A questão de trabalhar com essas bases externas e trazer informações nesse formato é muito da estruturação que isso vai ser feito. Aquela parte que eu mostrei dos problemas, né, para lidar com os dados, eu falei que os dados estão muitas vezes dispersos, estão desestruturados, o formato de acesso é muito diferente, então você tem num determinado ambiente um tipo de estruturação de banco de dados, quando você vai para outro, já é um banco de dados totalmente diferente. Então, a comunicação, a interoperabilidade entre eles não é tão simples. Então, esse trabalho de comunicação de base de dados, ele é fantástico, se bem feito, mas ele é um trabalho que é problemático no sentido de que tem que ser muito bem feito, tem que ser algo muito bem construído de base de dados, de estruturação, de agregação disso. Acho que tem mais uma pergunta aqui no chat, né? TJRS, temos equipes multidisciplinares que trabalham exatamente assim, aproximando direito e tecnologia. Posso citar como exemplo o BI da Gratuidade Judiciária, que é o projeto, que é projeto estratégico do TJRS e cruza variáveis internas e externas, inclusive índice de pobreza e PIB por município e região e estado. Perfeito. É exatamente isso. Você não necessariamente está cruzando informações de dois sistemas desestruturados em conjunto, mas você tem esse tipo de cruzamento de informação também. Você, com base nas informações de um banco de dados do tribunal, como é esse caso aqui, você teve essas variáveis de índice de pobreza, PIB, local da cidade onde essas pessoas moram e tudo mais, então você consegue trazer informações que aquele banco de dados do tribunal desconhecia, por exemplo, e enriquecer isso para cruzar essas informações. Então, esse exemplo que a Cíntia trouxe é muito interessante nesse sentido. Perfeito. Deixa eu ver se no chat tem mais alguma. Acho que no chat não, tem o Wilson falando para os participantes. Alguém quer fazer alguma pergunta pelo áudio, pessoal no chat? Fiquem à vontade. Nenhuma? Acho que não, né? Podem ficar à vontade de fazer as perguntas aí no chat, por enquanto. Estamos quase encerrando a palestra, podem ficar à vontade. Eu vou até colocar, acho que tinham perguntado aqui alguma coisa do e-mail, né? Quando para eu enviar o e-mail, deixa eu ver.
É o material, a disponibilização do material, Wilson, eu envio para vocês, você encaminha para o pessoal, como é que a gente pode fazer? Pode enviar diretamente para o Dr. Ângelo, tá bom? Ele certo. É o responsável para depois compartilhar com os que participaram aqui, os participantes da oficina. Tudo bem. Eu vou deixar aqui o meu e-mail também no chat, quem quiser entrar em contato, alguma coisa depois, pode mandar um e-mail também que a gente conversa, discute, mas estou aberto aí para novas conversas também. E as pessoas que participaram aqui, depois não esqueçam de enviar, por favor, o seu nome completo lá para o e-mail, que está ali aparecendo no chat, para a fim da certificação de participação na oficina. Perfeito. Sem mais perguntas, pessoal? Uma correção aqui no e-mail, pessoal, é esse que está no chat, ó. forum.inovação@amb.com.br, tá bom? Esse aí é o e-mail para vocês enviarem o nome completo de participação aqui da oficina, informando qual foi a oficina que participaram para a questão de certificação depois perante a AMB. Perfeito. Bem, pessoal, acho que conseguimos esclarecer, né, algumas coisas. Agradeço muito o tempo de vocês. Sei que nessa época de pandemia, ficar mais uma vez na frente do computador para escutar alguém falar por um tempo é muitas vezes chato, né? Então, agradeço a paciência, agradeço a atenção. Para mim foi bem desafiador, porque, como eu falei, estou acostumado a tratar desse assunto num ambiente, às vezes, com o pessoal da advocacia, com pessoas da academia, por exemplo. Então, trazer isso para um público tão qualificado, para juízes, juízas, pessoas do judiciário, para mim foi uma oportunidade muito bacana, foi bem desafiador, foi muito interessante. Acho que os insights que eu saio também da discussão que a gente teve vão engrandecer muito o que eu penso a partir de agora também de uso de tecnologia e tudo mais. E agradeço mais uma vez ao pessoal da AMB pelo convite, pelo espaço e, como coloquei meu e-mail aí, fiquem à vontade para entrar em contato, mas da minha parte, só agradecimento. Muito obrigado. Assim encerramos então mais essa oficina. Obrigado a todos os participantes. Ali ficou o e-mail para vocês enviarem, por favor, no chat. E assim encerramos mais uma oficina. Muito obrigado a todos. Um ótimo final de semana a todos. E muito obrigado, Victor, aí pela ótima palestra, tá bom? Muito obrigado a todos. Já que não temos mais dúvidas, mais comentários, estamos encerrando mais essa reunião. Uma boa tarde a todos. Boa tarde.